Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, Wender Silva. Hoje eu vou ler, ditar para você um texto maravilhoso do Novo Testamento de uma pessoa fantástica. Acompanha, ouça essa leitura comigo em Atos capítulo 7. E disse o sumo sacerdote, porventura são assim essas coisas? Estevão respondeu, irmãos e pais, ouve, o Deus da glória apareceu a nosso pai Abraão, estando ele na Mesopotâmia, antes de habitar em Harã, e disse-lhe, sai da tua terra e de dentro a tua parentela, e dirige a terra que eu te mostrar. Então saiu da terra dos caldeus e habitou em Harã, dali. Depois que seu pai faleceu, Deus o trouxe para esta terra em que vós agora habitais. E não lhe deu nela herança, nem sequer o espaço de um pé, mas prometeu que lhe daria em possessão, e depois dele a sua descendência, não tendo ele ainda filho. Pois Deus disse que a sua descendência seria peregrina em terra estranha, e que a escravizariam e maltratariam por 400 anos. Mas eu julgarei a nação que os tiver escravizado, disse Deus. Depois disso sairão e me servirão neste lugar. E deu-lhes o pacto da circuncisão. Assim então gerou Abraão a Isaque e o circuncidou ao oitavo dia. E Isaque gerou a Jacó, e Jacó aos 12 patriarcas. Os patriarcas, movido de inveja, venderam José para o Egito, mas Deus era com ele. E o livrou de todas as suas tribulações, e lhe deu graça e sabedoria perante Faraó, rei do Egito, que o constituiu governador sobre o Egito e toda a sua terra. Sobreveio então uma fome a todo o Egito e Canaã, e grande tribulação, e nossos pais não achavam alimentos. Mas tendo ouvido Jacó que no Egito havia trigo, enviou ali nossos pais pela primeira vez. E na segunda vez, deu-se José a conhecer a seus irmãos, e a sua linhagem tornou-se manifesta a Faraó. Então José mandou chamar o seu pai Jacó e a toda a sua parentela, 75 almas. Jacó, pois, desceu ao Egito, onde morreu ele e seus pais. E foram transportados para Siquém e depositado na sepultura que Abraão comprara por certo preço em prata aos filhos de Hemor em Siquém. Enquanto se aproximava o tempo da promessa que Deus tinha feito a Abraão, o povo crescia e se multiplicava no Egito. Até que se levantou ali um outro rei que não tinha conhecido a José. Usando esse de astúcia contra a nossa raça, maltratou os nossos pais ao ponto de fazê-los rejeitar os seus filhos para que não vivesse. Nesse tempo nasceu Moisés, e era muito formoso, e foi criado 3 meses em casa de seu pai. Sendo ele enjeitado, a filha de Faraó o recolheu e o criou como seu próprio filho. Assim Moisés foi instruído em toda a sabedoria dos egípcios e era poderoso em palavra. Ora, quando ele completou 40 anos, veio ao coração visitar os seus irmãos, os filhos de Israel. E vendo um deles sofrer injustamente, defendeu e vingou o oprimido, matando o egípcio. Cuidava que os seus irmãos entenderiam que por suas mãos Deus lhes havia de dar liberdade, mas eles não entenderam. No dia seguinte, apareceu-lhe quando brigavam,
e quis levá-los à paz, dizendo: homens, sois irmãos, por que vos maltratais uns aos outros? Mas o que fazia injustiça ao seu próximo, o repeliu, dizendo: quem te constituiu Senhor e juiz sobre nós? Acaso queres tu matar-me como ontem mataste o egípcio? A esta palavra fugiu Moisés e tornou-se peregrino na terra de Midian, aonde gerou dois filhos. E passado mais 40 anos, apareceu-lhe um anjo no deserto do Monte Sinai, numa chama de fogo no meio de uma sarça. Moisés, vendo isto, admirou-se da visão e, aproximando-se ele para observar, soou a voz do Senhor: eu sou Deus de teus pais, o Deus de Abraão e de Isaac e de Jacó. E Moisés ficou trêmulo, não ousava olhar, e disse-lhe então o Senhor: tirai as alparcas dos teus pés, porque o lugar em que estás é terra santa. E vi com efeito a aflição do meu povo no Egito, ouvi os seus gemidos e desci para livrá-los. Agora, pois, vem, enviar-te-ei ao Egito, a este Moisés que eles haviam repelido, dizendo: quem te constituiu Senhor e juiz? A este enviou Deus como Senhor e Libertador pela mão do anjo que lhe aparecera na sarça. Foi este que os conduziu para fora, fazendo os prodígios e sinais na terra do Egito, e no Mar Vermelho e no deserto por 40 anos. Esse é o Moisés que disse aos filhos de Israel: Deus vos suscitará entre vossos irmãos um profeta como eu. Este é o que esteve na congregação no deserto com o anjo que lhe falava no Monte Sinai, e com os nossos pais, o qual recebeu a palavra de vida para vos dar, ao qual os nossos pais não quiseram obedecer, antes o rejeitaram e em seus corações voltaram ao Egito, dizendo a Arão: faz-nos deuses que vão diante de nós, porque esse Moisés que nos tirou da terra do Egito, não sabemos o que lhes aconteceu. Fizeram, pois, naqueles dias o bezerro e ofereceram sacrifícios ao ídolo e se alegraram nas obras das suas mãos. Mas Deus se afastou e os abandonou ao culto das hóstias do céu. Como está escrito no livro dos profetas: porventura me oferecereis vítimas e sacrifícios por 40 anos no deserto, ó casa de Israel? Antes carregastes o tabernáculo de Moloque e a estrela da deus Rafã, figura que vós fizestes para adorá-la, desterrando-vos, eis, para que além da Babilônia, entre os nossos pais no deserto estava o tabernáculo do testemunho, como ordena aquele que disse a Moisés que o fizeste segundo o modelo que tinha visto, o qual vossos pais, tendo-o por sua vez recebido, o levaram sobre a direção de Josué. Quando entraram na posse da terra das nações que Deus expulsou da presença dos nossos pais até os dias de Davi, que achou graça diante de Deus e pediu que lhe fosse dado achar habitação para Deus de Jacó. Entretanto, foi Salomão quem lhe edificou uma casa. Mas o Altíssimo não habita em templos feitos por mãos de homem, como diz o profeta: o céu é o meu trono e a terra o escabelo dos meus pés. Que casa me edificarias, diz o Senhor, ou qual é o lugar do meu repouso? Não fez porventura a minha mão todas estas coisas?
homens de dura cerviz e incircuncisos de coração e ouvidos, vós sempre resiste ao Espírito Santo, como fizeram os vossos pais, assim também vós. A qual dos profetas não perseguiram vossos pais, até matar os que dantes anunciaram a vinda do justo, do qual vós agora vós tornastes traidores e homicidas? Vós que recebestes a lei por ordenação dos anjos e não a guardastes, ouvindo eles isto, enfureceram-se em seus corações e rangeram os dentes contra Estevão. Mas eles, cheios do Espírito Santo, filtrando os olhos no céu, viu a glória de Deus e Jesus em pé à direita de Deus. E disse: eis que vejo os céus abertos e o Filho do Homem em pé à direita de Deus. Então eles gritaram com grande voz, taparam os ouvidos e rangeram os dentes contra ele, lançando-o fora da cidade, o apedrejaram e as testemunhas depuseram as suas vestes aos pés de um mancebo chamado Saulo e o apedrejaram, pois a Estevão que, orando, dizia: Senhor Jesus, recebe o meu espírito. E pondo-se de joelho, clamou com grande voz: Senhor, não impute-lhes este pecado. Tendo dito isto, adormeceu. E Saulo consentiu na morte, na sua morte. Então, meu querido, aqui você viu um texto enorme que Estevão sabia de cor. E ele disse praticamente todas as histórias da Bíblia naquele exato momento onde ele estava falando do Deus de Israel. Meu querido, você conhece a Bíblia como Estevão conhecia? Você conhece pelo menos alguns versículos da Bíblia para você dizer que é um cristão? Você conhece um pouco da palavra de Deus para você dizer que é filho de Deus? Para nós sermos filhos de alguém, nós temos que conhecer esse alguém. Para nós dizermos que fazemos parte de um meio, nós temos que conhecer esse meio. Você conhece o seu time de futebol porque você é um torcedor fanático. E às vezes nem é fanático, às vezes você é um simpatizante. Mas você conhece o meio futebolístico. Mas eu duvido que você conhece o meio cristão. O meio da salvação. Meu querido, se você não conhece, passa a conhecer. Seja um Estevão. Amém? Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.